down. I came to get down. So get out your seat and jump around. Jump around. Jump around. Jump around. Jump up, jump up, jump up, jump up. Seguro, viu? Bom, se você fizer em quatro ou menos tacadas, ganhará o torneio. Quatro tacadas? Bom, pense dessa forma. O outro time perdeu o goleiro. Está livre. Tudo que tem que fazer é botar para dentro. Eu posso fazer isso. Vai. Não esquenta, não. Você está em boa forma. Tudo o que tem a fazer é botar para dentro. Botar para dentro. Ei, botar para dentro. Botar para dentro. Botar para dentro. Basta uma tacadinha. Tacadinha, tacadinha, uma ova. Vovó, vovó, vovó. Vovó. Legal. Ele vai estar tudo bem. Senhor Gilmour? Virginia Vennett. Oi, sou a Relações Públicas do torneio. É um prazer. Eu só queria dar as boas-vindas e os meus parabéns. Nossa, aquele par 4 deve ser quase um recorde, né? Ah, é, é, é. Eu tenho um recorde no hóquei. Eu tirei o meu patins e tentei esfaquear uma pessoa. Eu sou o único cara que já fez isso. Ah, é, é maravilhoso. É, mas eu tô chateado. Eu achei que a gente ia ganhar algum dinheiro hoje. Ah, pode se animar. Na próxima semana em Portland, o vencedor leva pra casa 216 mil dólares. E quanto é que ganha quem fica em último? 2.400. Maravilha. Então, de qualquer jeito, eu vou ganhar uma grana. É.